Assistir um filme sem efeitos sonoros seria abrir mão de uma parte essencial da experiência cinematográfica. Não apenas pela tecnologia, já que na era do cinema mudo usava-se som ao vivo e músicos ao vivo, mas pela dramaticidade. Por isso, nesse episódio do Estação Mais, vamos conhecer um pouco mais desta técnica fundamental. O uso de efeitos sonoros no cinema existe desde que o próprio cinema existe. O cinema nunca foi realmente sem som. Desde os tempos do chamado cinema mudo, orquestras tocavam enquanto as imagens eram transmitidas para a plateia. Conforme o cinema foi avançando, os efeitos sonoros foram sendo necessários para fazer poderosas adições às cenas que apenas as gravações não davam conta. A isso podemos citar sons de explosões, passos ou coisas mais simples como o som de chaves balançando. Com exceção de filmes em que o silêncio seja genialmente usado como a própria forma de contar a história, hoje em dia seria quase agoniante assistir a um filme em total silêncio. Grandes nomes de direção e edição de som vêm andando em conjunto e criando verdadeiras obras de arte de efeitos sonoros no cinema. Efeitos esses que fazem do filme o que ele realmente é. A saga Star Wars é um grande exemplo de um projeto que trouxe um grande diretor, George Lucas, e um excelente editor de som, Ben Burtt. Essa saga deu à luz a sons característicos, cujos quais podemos reconhecer sem nenhuma referência visual. Como exemplo, podemos citar a respiração de Darth Vader, a voz do robô R2-D2, a linguagem dos Wookiees como o famoso Chewbacca e, é claro, os sons de sabres de luz. Para esses últimos, Ben Burtt utilizou os sons de projetores de luz e os uniu a chiados de uma televisão de tubo. Quando esses dois sons eram gravados através de um microfone, o resultado era o clássico som das armas dos Jedi e dos Sith. O som dos sabres de luz é tão épico e virou tamanha referência que qualquer pessoa, seja ela fã ou não da saga, consegue reconhecer. Assistir a saga Star Wars sem seus efeitos sonoros seria completamente estranho e, claro, não teria a mesma emoção. As cenas no vídeo são de um momento particularmente difícil para os heróis retratados, que devem lutar com seu inimigo. Apesar da seriedade da cena, ao assisti-la sem os efeitos sonoros, ela fica quase engraçada ou, no mínimo, muito estranha. Ao contrário de Star Wars, que utiliza sons como de explosões ou armas de laser, 2001, Uma Odisseia no Espaço é completamente fiel às leis da física, abstendo-se de sons no espaço onde eles não se propagam. O resultado é quase agoniante. Embora o diretor Stanley Kubrick tenha utilizado de músicas clássicas para as cenas em que não haveria som, ele pode ser classificado como não diegético, ou seja, os personagens da cena não escutam as músicas que nós, os espectadores, ouvimos. Durante todo o filme, a música quase sempre parte de fora, onde o espectador escuta, mas não o personagem. Kubrick brilhantemente utiliza o som diegético escutado pelo personagem quando Frank ouve uma transmissão da BBC a bordo de sua astronave. A música está presente o tempo todo no filme, mesmo quando sabemos que não existe som algum presente na cena, como em casos em que o astronauta flutua no espaço, onde o som é inexistente.
O filme clássico é extremamente relevante até os dias atuais, trazendo a eminente sensação de desconforto, ansiedade e alta expectativa ao espectador. Os efeitos sonoros nos filmes de terror são frequentemente mal utilizados, sendo muitas vezes exagerado para causar antecipação no espectador, para mais tarde dar a ele o famoso susto. Barbarian Sound Studio é um terror diferente dos demais, pois não apresenta imagens assustadoras, mas o som garante o clímax da trama. O filme de 2012 foi pouco divulgado no Brasil, o que é uma pena, visto que foi uma obra-prima do diretor inglês Peter Strickland, o que homenageia grandes obras italianas do terror dos anos 70, como O Inquilino e A Conversação. Na trama do filme, Gilderoy, um renomado engenheiro de som, se dirige à Itália para trabalhar na finalização de um filme chamado The Equestrian Vortex. O filme que o protagonista deve editar é um terror com elementos sobrenaturais como demônios, bruxas ou, eventualmente, um serial killer. Apesar de em nenhum momento do filme podermos realmente ver o que Gilderoy vê nas imagens do filme que edita, os sons são tão agoniantes que o próprio protagonista começa a ser psicologicamente afetado pelos sons bizarros que deve produzir. O clima de terror e claustrofobia provocados por essa obra-prima dos efeitos sonoros do cinema são usados brilhantemente, já que não utilizam em nenhum momento imagens assustadoras. É praticamente impossível não se agoniar ao escutar melancias sendo esmagadas e sabermos que esse som representa o corpo de uma bruxa sendo esmagado, ou o som torturante de um talo de rabanete sendo cortado para representar a tortura de um dos personagens do filme. Sem dúvida, os efeitos sonoros são fundamentais para o cinema, sendo até mesmo capazes de conduzir a trama de um filme, como é o caso de Barbarian Sound Studio. A gente vai fazer agora uma breve pausa aqui no Estação, mas não saia daí, porque no próximo bloco a gente continua falando de filmes que se destacaram através dos seus efeitos sonoros. A tecnologia não nos pegou de surpresa. Estávamos preparados para tê-la em nossas rotinas, no desenvolvimento de nossas atividades. Investimos nessa proposta atual e revolucionária de ensino e aprendizagem. Firmamos parcerias sólidas, importantes, significativas. Nossos espaços estão adequados e abertos à inovação e os nossos professores são sistematicamente capacitados para isso. Estamos prontos. Somos Unipar. Unipar Social. Além de formação de excelência, a Unipar é uma instituição comprometida com a comunidade externa, uma universidade socialmente responsável. Nossos alunos recebem conhecimento e todo o suporte necessário para oferecê-los em ações externas que beneficiam mais de 1 milhão de pessoas direta e indiretamente. Fique por dentro da amplitude desse trabalho acessando o site social.unipar.br.
Lá você consegue entender a dimensão desse contexto da Unipar. São ações sociais, projetos institucionais, vídeos informativos, biblioteca educativa e até opções em cursos livres que você pode se inscrever. Unipar Social, ampliando ações e transformando projetos em benefícios. Estimule sua criatividade e senso crítico envolvendo-se com a pesquisa na Unipar por meio do Programa de Iniciação Científica, o PIC, e do Programa Institucional de Bolsas de Iniciação Científica, o PIBIC. As inscrições para a seleção 2020 estão abertas até 16 de março. Para conferir todos os detalhes e editais dos programas, acesse o site da Unipar e clique no banner. Estamos de volta com Estação Mais, neste episódio destacando uma das técnicas mais famosas e uma das mais importantes do cinema, que é o efeito sonoro. O designer de som Walter Murch, colaborador frequente de Francis Ford Coppola e vencedor dos Oscars por Apocalipse Now, de 1979, e O Paciente Inglês, de 1996, acredita que os efeitos sonoros devam construir uma tensão entre o que está na tela do cinema e o que é insinuado na imaginação do espectador. Murch usa como exemplo a sequência de abertura de Apocalipse Now, em que o quarto de hotel do Capitão Willard se enche de sons das florestas do Vietnã que não estão em nenhum lugar próximo ao quarto do hotel. Essa disparidade entre o som e imagem é solucionada quando, com o auxílio da nossa imaginação, compreendemos que aqueles sons da floresta estão na mente do personagem. Assim, como espaço para completar as peças de um filme, o espectador será recompensado com uma experiência muito mais real. Apesar da grande importância da relação entre o som e a imagem em movimento, talvez um dos maiores méritos do profissional do som é entender também quando silenciar. Escolha que Murch aplica no final do terceiro filme da série O Poderoso Chefão, criando tensão no momento de dor do protagonista ao separar a imagem daquilo que esperávamos ouvir. A tensão da dor só é aliviada quando o silêncio e a trilogia chegam ao fim. Dad? No. Oh. No! Mary! Mary! Oh, God. No! God, no! Oh, God, no, please! Mom, come on. Shut your Mom. Mom, just let her go. Um dos grandes efeitos sonoros no cinema nada mais é do que o silêncio. Afinal, um filme verdadeiramente artístico não deve ser apenas sobre tiros e explosões. Saber quando utilizar o silêncio faz parte de qualquer obra cinematográfica. Martin Scorsese, diretor de grandes obras como Taxi Driver, Cassino e Os Infiltrados, é por muitos conhecido como mestre do silêncio, devido ao uso dramático da ausência de som nas suas cenas. Outro filme dirigido por ele,
Touro Indomável, estrelado por Robert De Niro, é um grande exemplo do uso exemplar do silêncio. Quando atingido nas orelhas, sentimos a mesma sensação do que o personagem, que é um lutador de boxe, ao experimentar a ausência do som. Em nenhum momento de Jurassic Park ou Jurassic World você acha estranho os sons emitidos pelos dinossauros, mesmo sem nunca ter ouvido um. Isso comprova a eficiência da equipe de áudio, que reproduziu de forma convincente a forma de comunicação de várias espécies diferentes. O método foi gravar o som de outros animais. A respiração de uma baleia, o rugido de leões e tigres, barulhos de cavalos, crocodilos ou elefantes e até barulhos de koala fazem parte apenas do som emitido pelo T-Rex. Na trilogia O Senhor dos Anéis, conhecemos Balrog, uma criatura imponente, coberta por fogo e bastante ameaçadora. O urro do monstro, igualmente aterrorizante, podia ser resultado de animais, assim como os dinossauros, mas é aí que entra a simplicidade e a criatividade. O som é produzido por blocos de concreto sendo arrastados por um chão de madeira em várias formas e velocidades diferentes, além de rochas sendo pulverizadas. Sem dúvida, criatividade é tudo. Uma verdadeira obra de arte do cinema consegue equilibrar com perfeição o uso de sons, música e até mesmo do silêncio, como aprendemos no programa de hoje. O trabalho da equipe de som é tão fundamental para a produção quanto da galera de efeitos especiais ou de figurino, como vimos em programas anteriores. Dessa forma a gente encerra esse episódio do Estação Mais, lembrando que todo o nosso conteúdo também está disponível no canal da Unipar lá no YouTube para você ver, rever ou compartilhar ele com alguém. Nosso próximo encontro já está marcado e claro, eu aguardo pela sua companhia.